Continuar, vai retomar o que a gente viu na aula passada, que alguns de vocês não se lembram, né? A gente vai dar uma retomada e vamos avançar hoje. Então, na aula passada a gente falou sobre encapsulamento, não é isso? A gente falou aquele negócio de público, privado, protegido. A gente falou sobre... Teve gente que não lembrou o segundo assunto. Quem é que me lembra o segundo assunto? Hã? Herança foi um... esse lembraram também. A gente falou sobre herança. Lucas, não é isso? Herança. Terceiro assunto. Você está querendo falar. Qual é o seu nome? Beatriz. Fala, Beatriz. Pode chutar. Vá. Chuta aí forte. Hã? Subclasse, subclasse é herança. Polimorfismo não falei ainda. Hã? Sobrecarga. Eu falei sobre sobrecarga de método, lembra? Falei sobre sobrecarga de métodos. Hoje, a gente vai falar um pouquinho mais sobre herança e a gente vai avançar para mais um outro assunto. Então... A gente falou que herança é aquela história que você cria uma classe, certo? Prestem atenção, porque hoje o negócio vai ser quente. Vai ser quente hoje. Eu trouxe até uns pterodátilos e companhia aqui para dar uma amenizada no assunto. Eles não são dinossauros, certo? Eles são pré-históricos, mas não são dinossauros. Alguém sabe por que eles não são dinossauros? Não. Mas eu gosto deles mesmo assim, tá? Esse aqui é brasileiro. Tapejara. Não é bonitão assim? Com essa crista assim, ó. Ó, todo pimpão voando. Bom. Tem os esqueletos também. Por isso que os esqueletos sempre estão à solta. Deixa eu deixar uns esqueletos por aqui. Uns esqueletos à solta aqui assim, só pra criar atenção. Ó. Eu tenho um genérico aqui, ó, tá vendo? Tem um genérico. Tem um genérico. E tem esse outro aqui, ó. Esse outro aqui só tá observando. Tá olhando aqui, ó, assistindo. E tem esse, ó. Esse aqui eu não sei o nome. Deixa eu ver o nome desse. Ah! Quitiodátilos, alguma coisa assim. Esse aqui é o maior... réptil voador jamais encontrado. Ele é gigantesco. Um dia eu vou falar mais sobre ele. Ele está pequenininho no boneco, mas ele é bem grande. Bom, daqui a pouco vamos falar sobre ele. Mas a ideia da herança é que eu tenho um camaradinha genérico, que nem esse pteranodon, ou seja lá o que for, esse aqui não tem o nome, né? Ele define genericamente o que todos os répteis voadores têm, e aí você tem os herdeiros, que herdam todas as características desse cara aqui. O que são as características? Os atributos e os métodos, não é isso? E podem acrescentar coisas, certo? Podem acrescentar novos atributos e novos métodos. E a gente viu que em Java você coloca o extend para fazer uma herança, certo? E no C++ você coloca dois pontos e a superclasse, não é isso? Para definir o que é a superclasse. E a gente começou a falar dessas duas classes, perfeito e monstro, que são herdeiros de Bastião, mas hoje a gente vai desenvolver mais sobre elas. Certo? Bom, agora eu quero falar para vocês de uma classe mais simples. Tá certo? Essa classe, eu vou chamar, eu escrevi ela aqui em UML. Tá certo? E eu vou chamar essa classe de alguém. Certo? Eu vou chamar essa classe de alguém. E essa classe alguém, ela tem um método. Só um método, não tem atributo. Ela é bem simples. Certo? Esse método é o método getNome. Tudo bem? Estão acompanhando? Esse método getNome... retorna o nome. Então vamos ver ela em Java.
Vamos ver lá aqui no Java. Eu acho que eu não coloquei aqui herança ainda. Coloquei alguém herança? Ah, coloquei. Então aqui está a classe alguém. Estão vendo a classe alguém? E ela tem um método getName, certo? Tudo bem? Ó, vocês vão fazer um exercício agora, hein? Para mostrar que vocês sabem. Podem ir pegando os cadernos. Eu tenho uma classe Alcebiades. Preste atenção. Alcebiades é herdeira de alguém. E eu tenho uma classe Melissa. Melissa é herdeira de alguém. Certo? Bom. Agora. Estão prontos aí? Eu quero que vocês me digam o que é que vai acontecer aí. Quais são as três coisas que vão ser impressas? Eu vou mostrar novamente, Melissa. Melissa sobrescreveu o método getName. Tá certo? Na verdade, a rigor, no meu esquema UML, no meu diagrama UML, ele não está da melhor forma possível, tá? Eu teria feito melhor, certo? No meu diagrama UML, eu acho que a rigor eu deveria colocar getName aqui e getName aqui, tá? Porque eles estão sobrescrevendo. Mesmo se ele está herdando o método, ele está sobrescrevendo. Então, a rigor, seria melhor colocar embaixo também para deixar claro que eu estou sobrescrevendo, tá certo? O que, que é esse mais antes do getName? Hã? Quer dizer que ele é público, tá? Então, note que Melissa sobrescreveu, certo? E Alcebiades sobrescreveu. Tudo bem? Tá vendo? Eu quero que vocês me digam o que acontece neste caso aqui. Quais são os três nomes que vão ser impressos, tá? Prestem atenção e me respondam, tá? Enquanto que vocês fazem isso, eu vou dar uma pausa aqui. Agora, suponha que isso que eu estou mostrando aqui seja possível, certo? Na verdade é, mas eu não falei que era ainda, né? O que eu estou fazendo? Eu estou declarando as três variáveis como sendo alguém, concordam? Estão vendo? É alguém A, alguém B e alguém C. Está vendo que eu declarei as três como sendo alguém? Não é diferente da anterior? É ou não é diferente da anterior? Mas o nil da primeira eu dei para alguém, o nil da segunda para Alcebiades e o nil da terceira para Melissa. Eu quero que vocês me digam aí no exercício o que, que vai aparecer na tela. Não tem problema nesse caso se vai ser certo ou se vai ser errado. Mas eu quero que vocês escrevam por que vocês acham que vai aparecer o que vocês disseram que vai aparecer. Cadê minha câmera? Aparece câmera? Daqui a pouco eu vou comentar com vocês. Quer dizer, daqui a pouco não. Eu vou comentar com vocês agora o que que acontece. Certo? Vamos fazer agora. Ó, a minha rosa de hoje aí, ó. O nome dela é Lute, não é bonita? Bom, eu vou rodar esse aqui primeiro, certo?
Não precisa mudar a resposta, não, tá? Não precisa mudar. Porque não vai importar se está certo ou se está errado. Eu não vou tirar ponto, não. Vocês não tinham como saber, né? Nesse daqui, vai aparecer alguém, Alcibíades e Melissa. E nesse aqui, vai aparecer o quê? Alguém, Alcibíades e Melissa também. Agora, nós temos isso em C, Oscar? Temos? Ih, rapaz, vamos ver. Oscar me mandou umas coisas em C, mas eu não lembro se tinha esse aí. Vamos ver, hein? Deixa eu trazer logo o Code Blocks pra cá. Pronto. Vamos lá. Vamos abrir a implementação do Oscar. Eu não lembro se tinha esse. Tinha, Oscar? Pessoa? Tem? Então vamos abrir em C. Certo? Vamos abrir em C. Aí eu quero que vocês respondam o seguinte. Eu vou mostrar em C como é que é, e eu quero que vocês respondam o seguinte. Se vai acontecer a mesma coisa, certo? Então vamos ver aqui, pessoa. Então vamos lá. Alguém ponto H, vocês estão vendo que tem o método getNome, tá certo? E a implementação do método getNome em C é igual, ó. Tá? É igual, tem nada diferente. Agora vamos abrir. Alcibiades.h. Então, Alcibiades.h, vocês estão vendo que ele herda alguém? Né? Dois pontos alguém. Então, ele é herdeiro de alguém. E ele também tem o método getNome. Certo? Alcibiades.cpp return Alcibiades. E a mesma coisa para Melissa. Melissa CPP tem isso aqui. E Melissa.h, ela é da Melissa. Certo? Tudo bem? Eu quero que vocês me digam o seguinte. Vamos pegar... Eu não sei se aqui tem os dois, as duas variantes. Deixa eu ver se tem. No main. Ah, aqui só tem a variante que eu instancio um deles, não é isso? Tá. Então vamos fazer um projeto aqui agora e vamos colocar os três. Ê, cadeira barulhenta. Vamos lá. Olha só o que eu vou fazer aqui, hein? Eu acho que a herança é F07, né? Bom. Eu vou copiar esse pessoa pra cá. Certo? Bom. Eu vou tirar esse negócio de store aqui, que eu acho que isso é coisa do Apple, né? E eu vou mudar esse main. Então eu vou fazer o seguinte aqui, ó. No Code Blocks. Eu vou mandar ele fazer um novo projeto, para quem não lembra. Porque para ele compilar e linkar tudo, você sempre tem que fazer um novo projeto, certo? E eu vou fazer um projeto vazio. Vou dar um next. O folder dele vai ser, ó, herança 01 pessoa, certo? E o nome vai ser... S01 pessoa. Eu acho que ele acaba criando mais uma pasta, né? Ou não? Não. Deixa eu ver. É, ele cria dois níveis, né? Então eu vou mandar ele criar aqui em cima, em herança, aqui. Pronto. Certo?
Aí eu vou dizer que eu quero GCC Compiler. Ué, onde é que ele me pergunta que é C++, hein? Ah, não, aqui ainda não, né? Ah, não lembro. Bom, aí agora eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar essa rapaziada toda e vou acrescentar no meu projeto, certo? Ah, miserável. Deixa eu ver se eu consigo fazer assim, ó. Vamos ver se ele aceita. Eu simplesmente. Não sei o que está acontecendo no meu teclado aqui, que ele não está marcando todo mundo. Ah, agora foi. Vamos ver se eu consigo arrastar todo. Ah, droga. Ô, tesgrila, cara. Pronto, agora ele associou essa porcaria ao. É, não, ele não. Tem um jeito que eu não tô lembrando como é que é. É. Ah, já sei como é que é. Eu vou adicionar o projeto. Pronto. Acabou. Acho que é o jeito mais simples. Eu tenho que fazer isso. Para ele entender que todo mundo faz parte do projeto, senão ele não compila e não faz o link de todo mundo corretamente, tá? Nossa. Cara, essas coisas quando funcionam errado. Bom, agora que todo mundo está no projeto, então aqui você vê o projeto, tá? Com sócios headers. Aqui eu vou fazer o seguinte, ó. Situação número 1. Alguém, uma pessoa. Olha só. Situação número 1 vai ser alguém, uma pessoa. Aqui vai ter new. Alguém, certo? Aqui vai ter new, Melissa. E a outra é Asdrubal, é isso? Alcibiades. Quem é que arranja esses nomes, hein? Eu quero saber. Pessoal, por favor, né? Vamos dar uns nomes mais sérios para as coisas, né? Certo? Então tem essa versão. Olha só, eu vou tirar essa função mensagem daqui agora. Depois vocês vão entender por quê. E eu vou fazer a coisa na a moda. A moda do C++, para não dizer a moda. Olha! Trouxe o trombone, foi você que botou? Não, né? Já tinha, né? Ou não? Esse trouxe o trombone, foi você que acrescentou, não? Pô, Oscar, você podia botar um toque pessoal, botar uns negócios diferentes no negócio. Bom, já ouviram? Ó? Mas aqui não tem Asdrubal, geralmente é Asdrubal que traz o trombone. Já ouviram Asdrubal? Não era uma banda, Asdrubal trouxe o trombone? Não era? Não? Como é que tava aqui, hein? Aqui era. Peraí. Era ABC, né? Aqui eu também vou chamar de ABC. Pra ficar igual de lá. A. B. C. Certo? Bom. Então aqui vai ser. A. B. Como eu vou botar todo mundo no mesmo experimento, esse cara vai ser A2, B2, C2. Certo? Vamos botar todo mundo no mesmo experimento científico. E seguindo aquela economia de
de espaço que eu fiz, eu posso botar uma vírgula aqui, né? Assim, eu não preciso ficar redeclarando o tipo, né? Bom, então aqui os três são do mesmo tipo, certo? Agora vamos copiar esses caras. Eu vou botar os dois no mesmo main, pra não, por causa do tempo, certo? Tudo bem? Então aqui vai ser A1, só que A1 é declarado como alguém mesmo, certo? A2, ou B1, vai ser declarado como Alcebiades, certo? Estão acompanhando? B1, tudo bem? E C2, e aqui vai ser Melissa. Então eu estou declarando e instanciando como Melissa. Acompanharam aí? Aqui eu vou mandar imprimir A1, B1, C1, certo? Aí eu vou fazer um cout. É divertido esse negócio de cout, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E aí depois faz o quê? End o quê, né? End line. End L. Pronto. Beleza? Anotem aí agora, exercício. Era pra vocês fazerem já, né? O que que vai aparecer? Olha só. Eu quero que vocês vejam. Eu quero que vocês vejam que é basicamente a mesma coisa que a gente fez no outro. Eu vou até tirar esse método mensagem aqui, porque eu não vou usar nesse exemplo, eu não vou usar. Eu vou apagar ele. Eu quero que vocês me digam o que que acontece aqui. Disseram? Vamos rodar agora, hein? Ó, executando, ligando tudo. Peraí, não era isso que eu queria não, peraí. Fechem os olhos. Ué. Peraí, tem alguma coisa que tá diferente do que eu queria. Como é que é a história do virtual lá? Você põe aonde o virtual? No ponto H? Ah, no ponto H. Ah, de alguém. Eu tenho que tirar um negócio aqui. Esqueçam esse virtual, esqueçam. Vocês não viram nada. Vocês não viram nada. Pronto. Vamos rodar de novo, hein? Vamos rodar de novo. Mesma coisa. Pera aí, eu tenho que dar um rebuild, né? Pera aí. Era isso que era pra ter aparecido. No segundo caso, vocês conseguem ler? Apareceu alguém três vezes. Já. Daniel. Hã? Tem alguma coisa errada? Na verdade, não tem. Eu quero que vocês vejam bem, porque tem uns que estão meio cegueta, não estão vendo. Deixa eu aumentar a fonte aqui. Apareceu alguém três vezes, no segundo caso, no primeiro não. Então vamos ver a diferença entre o primeiro e o segundo, hein?
O primeiro, eu declarei alguém ao CBI, a variável como alguém ao CBI de Melissa. No segundo, eu declarei de outro jeito. Certo? Tudo bem? Bom, muito bem. Vamos adiante, nós vamos entender daqui a pouquinho o que aconteceu. Certo? Tá gravando, tá? Tá. Vou fechar esse cara aqui. Bom, vamos ver um outro exemplo que a gente vai precisar daqui a pouco. Certo? É um exemplo de herança do tempo. Certo? Eu vou usar esse exemplo só para relembrar algumas coisas. Certo? Então, eu estou imaginando que existe uma classe chamada tempo. Ok? E essa classe tem... Bom, esqueça aqueles métodos. Esqueci de apagar. Eles tinham que estar, não deveriam estar ali. Né? Então... É, em cima não teria métodos, tá? E embaixo eu tenho dia, mês e ano. Por que que o dia, mês, ano, hora, minuto e segundo estão com menos? Hã? Porque eles estão privados. Então eles só são visíveis dentro das classes, certo? Fora delas não vão ser visíveis. E olha só, essa eu esqueci de falar. Essa é a forma correta de se declarar um construtor em um ML, tá? É, você coloca o prefixo create, certo? Alguém pode dizer, mas André, não basta colocar o mesmo nome da classe e o cara sabe que é o construtor? Não, porque esse é o padrão Java, certo? Mas não necessariamente toda linguagem segue esse padrão, tá? Então, o ML, você tem que colocar isso aqui, que mais na frente eu vou falar para vocês o que é isso aqui, tá? Isso aí é uma espécie de modificador que a gente chama de estereótipo. Mas a gente vai aprender isso mais pra frente em um ML. Por enquanto, é só vocês saberem que existe e que vocês têm que colocar esse prefixo create com dois negocinhos antes dos construtores. Tá certo? Tudo bem? Bom, então, esse cara tem um construtor, tem dois construtores, não é? Como é que eu trato esses dois métodos com o mesmo nome? É o quê? É uma sobrecarga de método, não é isso? E eu diferencio pela assinatura, né? Eu sei quem é quem pela assinatura, ok? Aqui também, eu tenho dois construtores e eu sei quem é quem pela assinatura. Então a gente está fazendo... Oi? A gente sempre chama de sobrecarga. Em alguns casos você vai sobrescrever, em alguns casos você vai não vai sobrescrever. Você está diferenciando pela escrita, pela assinatura. Tá? Dependendo do autor, o cara pode querer dar nomes diferentes para coisas diferentes. Tá certo? Até o conceito de polimorfismo que eu vou mostrar agora, dependendo do autor, tem gente que faz umas mudanças na definição. Tá? Entendeu? Tá, mas sobrecarga de método, basicamente... É quando você usa o mesmo nome para duas implementações diferentes. Tá certo? Bom, tudo bem? Podemos seguir? Vamos olhar aqui essa classe tempo. Tá? Na verdade, ela devia também estar em herança, mas eu não coloquei. Mas eu vou colocar daqui a pouco ela em herança. Mas vamos lá. Tempo. Bom, vamos copiar ela para cá. Eu vou copiar esses caras pra cá. Mas eu vou simplificar eles, tá? Então, o que que eu vou simplificar? O tempo, por enquanto, nessa minha classe, não vai ter método nenhum. Eu posso ter uma classe sem método nenhum, tá, gente? Vocês vão entender depois por que eu faço isso,
Há uma razão. Mas eu posso. Tá? Eu posso definir uma classe sem nenhum método. Tá? Aí eu vou fazer a data herdeira dele. Certo? Então, olha, extends tempo. Só que eu só vou colocar os métodos, olha só. Quantidade e... Eita, dano. Eu pedi para ele desativar, ele não desativou. Eu pedi para ele desativar essa hibernação, ele não desativou. Então, vamos lá. Eu vou tirar daqui... da data, esses dois métodos que não me interessam por enquanto. Então vamos inspecionar a data, como é que ela está. A data por enquanto está assim, ó. Ela tem os atributos, ela tem um construtor sem nada. Então note, tem duas maneiras de eu dar valores default em Java, certo? Presta atenção. Eu posso inicializar os atributos ali, ó. Vocês estão vendo que eu estou colocando privates? Porque eles são privados, só visíveis dentro da classe, não é? Eu posso colocar ali, como vocês estão vendo, certo? E não fazer nada no construtor, certo? O que vai acontecer é que na hora que você constrói o objeto, ele vai setar os valores comuns, tá certo? Então aquilo ali também funciona como se dissesse, na hora que construir o objeto, sete valor comum. Ou eu poderia colocar dentro do construtor, tá certo? Bom... aqui eu tenho um construtor dia, mês e ano que recebe o dia, o mês e o ano, certo? Como parâmetros. É um construtor alternativo e ele dá 7 dias, 7 meses e 7 anos. Por que que eu criei 7 dias, 7 meses, 7 dias, get dia? Eu mostrei isso na aula passada. Por que que eu fiz isso? Hã? Isso. Isso, Beatriz, né? Isso, Beatriz. Muito bem. E também isso serve como segurança. Então, como os atributos são privados, não tem como eu ter acesso a eles de fora. Se eu quiser, de alguma forma, acessar eles, eu uso métodos que em Java a gente costuma usar essa forma de escrever aí, certo? Usando o set e o get, né? Na aula passada eu perguntei como é que eu faria para ser só de leitura. Como é que eu faria para ser só de leitura? Vocês responderam o quê? Hã? Você só deixa o get e você tira o set. Aí ele vira só de leitura, porque não tem como se alterar ele, certo? Tem uma vantagem. Quem foi que falou segurança? Foi o Daniel? Daniel, como aqui ele me dá segurança? Nesse caso específico, como é que ele vai me dar segurança? Hã? O que que ele não vai deixar eu fazer? Botar um mês que não existe. O dia, a lógica do dia está bem, a lógica do dia está bem fajutona. Mas é só para um exemplo, né? Eu teria que checar qual é o mês para ver que dia que ele aceita, tá? Mas eu fiz um negócio meio fajuto só para ilustrar. Eu aceito de 1 a 30. Então você vê que ele não deixa acertar nem o dia, nem o mês, nem o ano errado, certo? Bom, agora, por que que eu no data, no construtor, ao invés de atribuir direto, eu dei 7 dias, 7 meses e 7 anos? Por que eu fiz isso? Ninguém sabe responder? Por que ao invés de atribuir direto aqui, eu usei os métodos set? Hã? Não, não é isso. Eu estou dizendo o seguinte. Por que que eu não coloquei aqui dia igual a dia, mês igual a mês, ano igual a ano? Por que que eu não fiz isso? Hã? Não é bem flexibilidade. Exatamente. Ou seja, isso vai me garantir que os critérios de consistência que eu defini aqui vão ser respeitados mesmo no construtor. Tá certo? Senão eu teria que verificar tudo de novo no construtor. Tá certo? Isso que eu estou mostrando para vocês também são boas práticas de programação, certo? Então vocês já estão aprendendo ao mesmo tempo orientação a objeto e como a gente explora a orientação a objeto para ter boas práticas de programação. Isso é usual, a gente faz assim. Lembrem-se, e a aula de hoje a gente vai fundo nessa parte agora, porque eu vou dar um nó na cabeça de vocês. Então,
vocês têm que aprender a fazer um design bacana, certo? E fazer esse tipo de coisa é você começar a se preparar para aprender a fazer design. Vamos lá. Vamos ver a outra classe. É a classe hora, horário. Então eu usei a mesma técnica em hora. Mesma técnica, chequei se a hora estava certa, blá blá blá, certo? Eu vou tirar esse quantidade e esse toString. Pronto. Beleza. Tá? Então isso aqui era só para ilustrar. Isso aqui agora eu vou apagar. Eu não vou mostrar o programa por enquanto, não tem programa por enquanto. Eu vou deixar sem, tá? Era só para mostrar para vocês as classes. Tudo bem? Tá. Agora vamos revisar a classe Bastião. Vamos revisar a classe Bastião. Ué, os slides sumiram? Cadê os slides? Ah, deram crash. Que lindo. Eu vou fechar esse aqui e vou deixar só esse. Não me pergunte o que está acontecendo, que eu não sei. Então, apenas lembrando, a classe Bastião, a gente vai fazer o seguinte agora. Eu vou mostrar uma apresentação mais detalhada de Bastião. Eu tenho uma classe chamada Bastião, que vai ser uma classe mais genérica. E eu tenho duas subclasses, uma chamada Perfeito e a outra chamada Monstro. Certo? Tudo bem? Então, eu quero inspecionar essas classes com vocês agora. Tá? Vamos inspecioná-las. Eu até tenho modelado aqui, eu acho que ela em UML, certo? Eu até vou adiantar para vocês uma coisa. Tá vendo aqui, ó? Na época eu não fiz no Papyrus, porque eu não tinha o Papyrus ainda, tá? E aí, esse UML aqui é um formato que eu vou falar mais para vocês depois, chamado XMI. Eu acho que eu já falei de XMI, ainda não, né? Ele é um formato XML que representa o diagrama. Aí tem aqui a classe Bastião, Perfeito e Monstro, tá vendo? Estão aqui. Tá vendo? E aí a classe Bastião, Perfeito e Monstro estão aqui definidas. Eu não sei se eu consigo daqui criar um diagrama a partir do Papyrus. Deixa eu ver. No Refactor, talvez? Não, não consigo, né? É, eu acho que não. Deixa eu ver. Não. New. Deixa eu tentar o order aqui. Deixa eu ver. Papyrus Model. Herança Bastião DI. Pô, será que ele vai? Bora ver? UML. Class Diagram. Herança Bastião. Ué, por que ele não deixou eu selecionar isso aqui? Olha, cara! Essa é uma novidade! Show! Show! Vamos ver se funciona, hein? Cara! O Papyrus está de parabéns se esse negócio funcionar. Vamos ver. Tela branca. Fué, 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 fué. Não, não, é porque eu pensei que ele ia fazer um diagrama. Mas acho que deu alguma zica aqui, ó. Eu pensei que ele ia fazer um diagrama a partir do negócio.
Deixa eu ver se ele mostra para mim. Eu vou tentar abrir uma visão aqui do XML. É no Papyrus, Model Validation. No Papyrus ele deveria mostrar o modelo. É que eu acho que ele deu crash, ele não conseguiu. É uma pena. Ah, eu já sei por quê. Não deve ser no padrão. É uma pena. Tudo bem. Vamos lá. Então vamos ver diretamente. É porque eu queria mostrar para vocês. Putz. Por que que apareceu essa galera aqui agora, hein? Ah, tá, é que eu tô na visão do Papyrus. Ó, vamos lá. Bastião. Bastião vocês já conhecem, tá? Ele tem idade, tem estado e tem nome. Tá? Aí tem aquela história que ele desenha Bastião, tem o método aparece. Só que agora eu acrescentei mais um método aparece. Note, eu fiz uma sobrecarga de métodos. Estão vendo? O método aparece em duas versões agora. Vocês estão vendo aí? Bom, o método aparece agora, recebe um parâmetro booleano, dizendo se ele deve imprimir o nome ou não. Certo? Preste atenção. Se for true, olha, if imprime nome, ele mostra o nome do Bastião. Se for falso, ele não mostra o nome. Todo mundo entendeu? E aí eu fiz uma sobrecarga. Eu criei um segundo método, certo? Sem parâmetros. Que chama o outro método, e olha, isso é possível também. Veja, isso novamente é técnica de programação. Um método aparece, pode chamar o outro, tá? Agora toma cuidado, tá, gente? Você tem que diferenciar a assinatura aqui. Porque o que aparece, o que acontece no sujeito, às vezes é que ele não diferencia a assinatura. Aí o método vai chamar ele mesmo recursivamente. E aí vai entrar num loop lá até estourar a pilha, tá? Então, esse aparece aqui está chamando de cima, com o valor true como default. Essa é uma técnica comum de programação, tá certo? E ela é usada, inclusive, para você fazer compatibilidade retroativa. O que é compatibilidade retroativa? É o seguinte: eu resolvi acrescentar uma funcionalidade do meu método, que é um boolean, certo? Só que os outros programas estavam usando o método antigo, sem parâmetros. E eu quero que esses programas continuem funcionando, tá? Então eu mantenho o antigo, certo? Eu mantenho o antigo, chamando o novo com o parâmetro default, tá? Aí eu mantenho compatibilidade retroativa, certo? E os outros métodos são iguais, o cresce, o dorme, o acorda, tá tudo igual, tá certo? Bom, o monstro e o perfeito são dois herdeiros de Bastião. Então você está vendo que monstro extends Bastião, certo? O que que ele faz? Primeiro, a palavra super, presta atenção, a palavra super é como a palavra this. Ela se refere. Só que ele se refere à instância da superclasse, da classe que eu herdo. De quem eu herdo, certo? Então, this se refere à minha instância, a mim mesmo. Super se refere à instância da superclasse. Superclasse é sempre a classe de quem eu herdo, certo? Então, por exemplo, no construtor de monstro, eu tenho um construtor sem parâmetros, que eu resolvi chamar o construtor da superclasse. Certo? Como o método da superclasse tem o nome da classe, certo? Há um caso especial, quando eu chamo o construtor da superclasse, eu só ponho a palavra super, certo? Eu só escrevo super parênteses. Aí entende-se que eu estou chamando o construtor da superclasse, certo? Uma observação importante.
a chamada, apenas no construtor, isso é apenas no construtor, presta atenção. A chamada do construtor da superclasse tem que ser a primeira coisa se você for chamar. Você pode não chamar, certo? Mas se você for chamar, ele tem que ser a primeira instrução, tá? É obrigatório no Java, tá? Por quê? Não faço a menor ideia, tá? Mas é assim. Só sei que foi assim, certo? Ok? Eu não sei porque que tem que ser assim, mas tem que ser assim, tá? Então ele tem que ser a primeira coisa a ser chamada. Oi. Fazer um construtor que não é público? Eu vou mostrar para você. É uma boa pergunta. Como é teu nome mesmo? Hã? Kleber. É uma excelente pergunta. Quando não fazer um construtor público? Eu vou mostrar para você um design pattern chamado singleton. Um design é um padrão de que a gente vai aprender na frente chamado singleton. Que é quando eu não quero que você crie mais de uma instância de um objeto. Só quero que você crie uma e nunca mais crie nenhuma outra. E a única forma de impedir isso é fazendo o construtor ficar privado. Mas isso eu vou ensinar lá na frente. Tá. Então tem horas que eu não quero que estranhos chamem o construtor. Essa é a questão. Aí ele vira privado. Certo? Mas aí se o construtor é privado, como é que eu vou começar a fazer o negócio, né? Aí, imagine, o que, que eu posso chamar sem instância? Método estático, concorda? Aí a brincadeira vai ser através de um método estático. Que é a única forma de chegar no cara sem a instância. É porque eu não vou mostrar essas coisas agora, que senão o pessoal vai desistir da disciplina, né? É, eu podia reduzir o número de alunos da sala e tal, né? Mas, não, brincadeira. Mas assim, eu não vou mostrar isso agora porque é muita coisa para a cabeça de vocês, mas tem um jeito de fazer isso. E tem uma razão para você fazer isso. E essa é uma excelente pergunta. Bom, então, o super, eu acho que eu sei a razão para isso, mas eu não tenho certeza, tá? Eu acho que a razão para isso é que toda vez que você chama o construtor, tem umas operações iniciais que você faz. Então, faz sentido na cadeia você sempre chamar quem está acima para depois você fazer o que tem que fazer. Então, é obrigatório que a chamada do método da superclasse seja a primeira coisa. Só no construtor. Nos outros métodos, você pode chamar o método da superclasse quando você quiser. Ok? Monstro. Aí, na classe, no construtor monstro, eu também estou chamando o construtor da superclasse. Certo? Bom. Agora vamos ver o método aparece. O método aparece, ele sobrescreve. Tá? Ele faz uma sobrecarga do método aparece, agora com a mesma assinatura. Então ele está jogando por cima. Pou! Certo? Como fez a classe pessoa. Ok? Joguei por cima. A assinatura é igualzinha. Tá? Aí o que, que ele faz? Ele chama o método aparece da superclasse. Então veja como é que eu faço. Super ponto aparece. Então estou chamando o método da superclasse. Falso. Quer dizer que eu pedi para ele chamar sem imprimir o nome. Certo? Por que sem imprimir o nome? Porque esse método, ele amplia o método da superclasse. Ele permite que você desenhe um monstro, só que ele tem a idade 1, 2, 3, 4, 5. Então o monstro, ele amplia a classe Bastião indo até 5 anos de idade, que o Bastião não conseguia, certo? Por isso que ele não deixa o Bastião imprimir o nome, senão o nome ia ficar no meio do negócio, ia ficar feio, certo? Então, aí ele mostra, se a idade for 4, nossa, ele continua, porque ele chamou de cima, então de cima até a idade 3 ele faz. Se for 4, ele imprime mais um saiote maior ainda, certo? E se for 5, ele imprime umas perninhas. Aí já começa a andar o monstro, certo? Bom. E aí ele coloca o imprime nome, né, porque ele desativou do de cima. Aí ele precisa recolocar aqui. Se tiver imprime nome, eu imprimo nome, certo? A beleza do que vocês vão ver aqui, mas isso vocês só vão entender mais pra frente, é que eu não preciso fazer o segundo imprime nome. Eu não preciso, certo? Bom. Como esse monstro cresce mais do que o outro, eu tive que sobrescrever o método cresce, certo? Substituindo a idade, ao invés de testar se é 3, eu testo se ela é 5, certo? Esse é o monstro. Agora vamos olhar o perfeito. O perfeito, ele...
também faz a mesma coisa que o outro, só que ele acrescenta um atributo chamado situação. O atributo situação é um atributo... situação é se ele está normal, se ele está dormindo, ou se ele está... Deixa eu ver. Situação, ele está normal, dormindo, está milionário ou está doido. Certo? Então, são os estados que ele está. Certo? Deixa eu chamar a atenção de uma coisa que eu esqueci. Qual é... Os atributos estão declarados como o quê aqui? Hã? Protegidos, certo? O que é que significa isso? A classe e os herdeiros. Significa o seguinte, olha. Eu consigo ver na classe, mas vocês observam que monstro conseguiu mexer no atributo idade. Tá vendo que ele conseguiu mexer? Se fosse private, monstro não conseguiria mexer, porque nem os herdeiros conseguem ver. Certo? Mas como é protegido, certo? Só a classe e os herdeiros conseguem mexer, certo? Isso na definição usual da orientação a objeto. Depois eu vou mostrar para vocês que no Java também o que tiver dentro do pacote consegue mexer no que está protegido, tá? Isso eu acho que é uma distorção do conceito, mas pode, tá? Mas por enquanto vamos se manter na ideia de que os herdeiros podem mexer, certo? Então o perfeito também pode, porque ele também é herdeiro. Sendo que o atributo dele eu declarei como private, tá certo? Note que o construtor do perfeito recebe 4 parâmetros e não 3, certo? Os 4 parâmetros dele, 3 ele repassa para a superclasse e o 4 ele seta na variável dele, certo? Note que o perfeito, ele sobrescreve o método aparece, mas modifica o método aparece completamente. Ele não chama o método da superclasse, tá vendo? Ele não chama. Ele faz um método todo novo, certo? E o método perfeito novo é todo diferentão, tá? Ele tem uma cara assim, meio quadradona, tá certo? Olha lá, ó, ele... O topo, depois, se a idade for maior que 2, ele cresce ali. E ele tem esses estados aqui, ó. Dormindo, no, ó. O dormindo é a mesma coisa que o bastião. Ele pode estar dormindo ou acordado, tá certo? Isso já tinha, é o estado. Agora ele tem a situação. A situação dele pode ser normal, milionário ou doido. Se ele tiver normal, o olho dele vai estar assim, com esse óculos, né? Se ele tiver milionário, vai aparecer com o olho assim. Se ele tiver doido, vai aparecer com o olho assim, com a boca desse jeito. Certo? E aqui tem a idade. Aí, dependendo da idade, o queixo cresce. Enfim, ele vai crescendo. Tá? Aí eu criei um método chamado muda a situação. Certo? O método muda a situação, ele faz o seguinte. Ele não permite, eu decidi fazer isso, ele não permite que eu diga qual é a situação. Certo? Ele faz uma roda. Então, se o bastião estiver normal e eu chamar o muda a situação, ele vira milionário. Se eu chamar o muda a situação, ele vira doido. Se eu chamar o muda a situação, ele volta para o normal. Ele vai fazendo isso. Tá? Só isso. E aí chamou, aparece. Tá? Bom, vocês entenderam isso? Ok. Agora eu quero que vocês me digam, neste programa... Certo? Vocês estão vendo aí? Bom, esse é um programa que ele faz o seguinte. Ele cria 3 variáveis, estão vendo? Uma para bastião, uma para perfeito e outra para monstro. Ok? Aí ele pergunta pelo teclado, qual dos 3 que eu quero? Aí ele faz o seguinte. Se eu escolher o bastião, ele instancia o bastião. Se eu escolher perfeito, ele instancia perfeito.
Se eu escolher monstro, ele instancia monstro, certo? E aí ele testa. Bom, se eu não escolher nenhum dos três, nenhuma das três instâncias vão estar, né? Nenhuma das três variáveis vão estar instanciadas. Aí ele vai retornar que esse bastião não existe. Se o primeiro bastião tiver sido instanciado, ele manda aparecer e crescer duas vezes. Se o perfeito tiver sido instanciado, ele manda aparecer, crescer duas vezes e mudar a situação duas vezes. Se o monstro tiver sido instanciado, ele manda aparecer e crescer mais quatro vezes. Então, basicamente, se você rodar esse programa, vai acontecer o seguinte. Se eu escrever bastião, ele vai mostrar o bastião, certo? Crescendo. Se eu escrever monstro, ele vai mostrar o monstro. Tá vendo que monstro cresce mais? Mas note que ele reusa parte do método da classe de cima e estende esse método. Isso é uma extensão do método, tá? Então essa é uma das técnicas. Você pega o que os de cima já fez no método e estende ele. Você chama o super e estende ele. Tá certo? Oi? É. E olha o perfeito. Ó, ficou doido, ficou milionário. Olha o perfeito crescendo. O perfeito é perfeito, não é assim? Todo pimpão, assim, bonitão, né? Alinhado e tal. Bom. Agora, exercício pra vocês. Peraí, deixa eu ver se eu acho aqui o que eu quero. É. Bom. Olha só. Eu vou ter que aproveitar e ensinar uma nova coisa para vocês do Java, certo? Como é que eu chamo Java pela linha de comando? Certo? O Java não, perdão. Como é que eu passo argumentos pela linha de comando? Eu escrevo o programa Java, não sei o quê, o nome do programa e eu passo argumentos. Sabe como é? Os argumentos que você passa pela linha de comando, eu acho que é igual ao C, não é? Eles vão aparecer ali naqueles argumentos ali. Tá vendo? Tá? Então eu criei uma versão que ao invés de pedir pelo teclado, eu passo como argumento pela linha de comando. Tá certo? Então é a mesma lógica do outro. Eu escolho bastião, perfeito ou monstro. Só que eu passo pela linha de comando. Tudo bem? Bom. Agora eu quero mostrar para vocês o seguinte. Ao invés de criar uma variável para cada um, eu criei uma variável degeneric. Degeneric. Uau, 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 uau. Tudo bem? Estão vendo ali? Degeneric. E eu uso essa variável degeneric para instanciar. É parecido com aquilo que eu fiz no pessoa. Lembram? Eu usei a mesma variável, só que eu instanciei num cara diferente. Ok? Eu quero que vocês me digam. Vocês estão vendo que eu estou usando de generic e peço para ele crescer cinco vezes? Certo? A pergunta que eu quero que vocês respondam aí é: se eu instanciar bastião, ele vai crescer até o tamanho de monstro ou não? Desculpem. Se eu instanciar monstro, monstro chega a tamanho 5, não é isso? Ele vai crescer até o 5 ou não? Essa é a pergunta que eu quero que vocês respondam. Vai crescer ou não? Vocês respondem aí. Lá vou eu, hein? Não muda a pergunta, não muda. Ó. Eu vou ensinar para vocês a usar a linha de comando. Eu vou dar um play. Ele simplesmente vai dizer
Esse bastião não existe, porque eu não passei como parâmetro nada, tá certo? Ah, mas eu tenho que sair do Eclipse e chamar o Java e fazer tudo lá? Não tem como eu simular? Tem. Quando você dá um play no Eclipse, ele aparece uma listinha de todos os programas que você chamou, tá vendo? E eu coloco nomes de programas diferentes, justamente para nessa listinha você saber quem é cada um, tá? Aí eu vou em Run Configurations. Eita danos. Aí eu vou em Run Configurations. Tá vendo, ó? Deixa eu mostrar porque ele deu zica bem na hora, né? Você clica aqui no Play e vai em Run Configurations, tá certo? Aí vai aparecer uma lista com todos os programas, tá vendo? Vamos ver o nome desse. App Bastião P01. Eu botei cada um com nome diferente justamente por isso. Então, App Bastião P01, tá vendo aqui ele? Aí aqui tem argumentos. Eu posso escrever os argumentos como se eu estivesse na linha de comando. As coisas que eu escreveria na linha de comando. Por exemplo, eu posso escrever aqui Bastião. Aí eu dou Apply e dou Run. Aí ele roda como se eu tivesse escolhido Bastião, tá vendo? Só que como eu escolhi Bastião, vocês estão vendo que só foi até 3 e não passou de 3? Não para, não cresce mais depois de 3, certo? Agora vamos para Run Configurations e vamos pedir para Monstro. Ele cresceu até 5, certo? Agora o que eu quero que vocês me respondam é: e se fosse no C? E se fosse no C? Vamos lá. Ó, Oscar, lá você só fez com virtual ou sem um, ou fez os dois? Só virtual? Responda aí se fosse no C. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Obrigado.
Bom, gente, olha só, eu não preciso entrar em detalhe, mas aqui, ó, o Oscar implementou o Bastião, o Monstro e o Perfeito do mesmo jeito que eu implementei em Java, tá certo? Igualzinho. Então, Bastião com todos os métodos, tá? Notem que os atributos estão protegidos, tal como eu fiz, eles estão protegidos, e eu tenho os métodos públicos, eu tenho dois construtores, tudo igualzinho. Monstro também implementou como eu implementei, estão vendo ali? E Perfeito também, certo? Com um atributo situação privado. Eu não vou entrar nos detalhes de código, porque é a mesma coisa, só que é em C. E a gente já viu isso, ok? E tem a herança, tá vendo? Que Perfeito, herdeiro, etc, etc. Bom, e ele também fez com argumentos igualzinho. Tá certo? Não, esse aqui é o main CPP. Ah, você colocou três aplicações em uma. Essa aqui foi a que eu fiz, né? Essa aqui foi a que eu fiz. É igualzinha, não é isso? Tá. Agora tem que ver como é que eu faço nesse cara. Porque se eu der um play aqui, ele só vai dizer que... Opa. Sei lá. Eu vou tirar só para ver se roda. Deve ser algum parâmetro no seu compilador que está diferente do meu. Referência não definida para um in-main 16. Bom. Deve ser uma diferença entre o que você usou e o que eu estou usando. Tem alguma coisa de win aqui? Não, né? Não faz sentido, né? Você usou alguma coisa diferente aqui no principal? Ó! Quem está saindo mais cedo, entrega o exercício, viu? Olha só, não estou conseguindo fazer rodar e eu não vou perder tempo fazendo isso, certo? Eu não vou perder tempo fazendo isso. Eu vou dizer para vocês o que que acontece se eu fizer a mesma coisa em C, certo? O que que vai acontecer? Não importa o que eu escolher, ele sempre vai se comportar como Bastião. Bom. Por que está acontecendo isso? É o que a gente vai falar agora. Muito bem. Então vamos lá. Essa é a parte mais bonita da orientação a objeto. Certo? É agora que você começa a fazer o design. E vocês podem usar isso no terceira etapa do trabalho de vocês. Porque agora é que você começa, você sai daquela ralé de programadores. Certo? E você começa a se tornar um programador sênior, tá? Então, começa a parar de fazer esse programa fajuto, certo? E começa a pensar no design, fazer um negócio para reusar, etc e tal. Como é que você faz isso? Bom, tem uma técnica de orientação a objeto que é a coisa mais linda do mundo. Bom, isso aqui já não falei ainda. Polimorfismo. Ela se chama polimorfismo. E o que é polimorfismo? A ideia do polimorfismo, o termo polimorfismo, significa alguma coisa que se apresenta de várias formas. Morfos quer dizer forma. Então, polimorfismo é a capacidade de você se apresentar de formas diferentes. Tá certo? Aí você já tem outra forma. Ok. Então,
Em orientação a objeto, a gente diz que polimorfismo é a capacidade que uma classe tem de se associar a instâncias diferentes. A gente vai chegar lá. Na hora da execução. Tá? Então, o Maier, que tem um livro que eu coloquei nas referências, que para mim é um cara que escreveu, digamos assim, o melhor tratado de orientação a objetos que eu conheço, ele considera isso a habilidade das mais importantes. Então você só começa a ver as coisas fazendo sentido quando você começa a entender o polimorfismo, certo? A ideia do polimorfismo é que as operações elas vão se adequar em tempo de execução ao objeto que você está usando, tá? Então, para você entender o polimorfismo, você tem que entender os seguintes princípios. Primeiro, a gente já tinha falado sobre sobrecarga de métodos, lembram disso? E eu falei que tem duas técnicas de sobrecarga de métodos. Um é quando você faz sobrecarga na mesma classe, e aí a assinatura tem que ser diferente. E a outra é quando a sobrecarga acontece entre classes, certo? E neste caso, a assinatura pode ser igual. Mas pode ser diferente, se você quiser. Mas pode ser igual. Então, eu estou interessado, neste momento, se eu quero fazer sobrecarga em classes herdeiras, o que está me interessando nesse caso são aqueles métodos que podem ter a mesma assinatura. O que acontece quando o método tem a mesma assinatura? Eu crio um negócio, eu crio um problema, que é o seguinte. A decisão de qual método vai ser chamado depende do tipo da classe, do tipo do ponteiro e do tipo de amarração. Bom, vamos ver os dois casos. Vamos falar sobre o tipo do ponteiro. Então a gente vai falar de alguns princípios de polimorfismo em herança. Ah, mas tem como fazer polimorfismo em outros casos? Tem, a gente vai ver. Mas por enquanto a gente vai falar de polimorfismo em herança. Para você conseguir fazer polimorfismo em herança, a primeira coisa que você tem que saber é que você pode declarar uma variável numa classe e pode instanciá-la em qualquer subclasse. Isso é um princípio da orientação a objeto, certo? Então eu consigo, por exemplo, declarar uma pessoa, eu posso declarar nesta classe, certo? E posso instanciar na subclasse. Isso pode ser feito. Qualquer subclasse, em qualquer nível, certo? Pode ser a subclasse. Eu posso também, tá? A decisão de qual método vai ser chamado vai depender do tipo de amarração. O que é amarração? Amarração é o ato de ligar a chamada do método ao método. Eu chamei o método aqui. E aqui está a implementação do método. Como é que eu ligo os dois? Depende de quando eu ligo. Aí é que está o problema. Pensem comigo o seguinte. Tem duas questões, eu tenho que resolver o seguinte. Antigamente, quando se faziam compiladores, você, na hora da compilação, fazia o seguinte, ó. Vamos fazer aqui um máquina do tempo. Vamos usar o C++. O que eu ia fazer? Ah, já sei. Canetinha. Canetinha neles agora, hein? Canetinha neles. Pá, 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 pá. Vamos lá. Caderno. Oi. Não. Consultor privado é outra coisa. Hoje é 19? Não. 21? Que dia? 19. Ó, então olha só, hein? Vamos agora ver polimorfismo, certo? Então, o princípio básico do polimorfismo é que... Agora vamos aos nossos pterodátilos. Tem que existir uma classe, que é esta classe que a gente vai chamar uma classe mais genérica. E essa classe, ela tem um método aqui, certo? E aí tem uma subclasse que é herdeira dessa, tem que existir. Senão não tem polimorfismo. Em herança.
E essa subclasse tem que ter o mesmo método, com a mesma assinatura dessa aqui. Esse é o princípio. Senão você não faz polimorfismo, certo? Bom, vamos ver como era antigamente. Nos tempos remotos, você tinha uma chamada de método X. E você tinha a implementação do método X. Certo? Na hora que você transforma isso, compila isso, certo? Estou compilando, eu sou o compilador. Beleza. O que, que eu vou fazer? Esse cara vai virar um endereço de memória com os binários, concorda? Ok? Então deixa eu fazer uma coisa aqui. Deixa eu diminuir esse cara. Eu sou muito chique, não sou? Eu me acho muito chique. Então vamos lá. O que, que vai acontecer? O X, esse X, blá, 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 peraí, isso não, ele vai virar, na verdade, um monte de binário lá, ou bytecode, o que você quiser, tá? Que vai estar num certo endereço da memória na hora da execução, certo? O endereço 4251, tá? Beleza? O que, que o compilador faz? O compilador diz, bom, então aqui eu coloco um call 4251 e já ligo esse cara a esse. Não é assim? Tá? Tá resolvido. Quando você compila, você já faz a chamada. E beleza, e boa. Certo? Na verdade, no C, isso é feito no momento chamado link edição. É, lembra que eu falei que tem dois passos? O primeiro passo você compila e depois você liga. Né? Aí o C faz isso na hora de ligar. Ele define um endereço para aquele cara e coloca o endereço aqui. Certo? Este método, que é o método mais antigo, é chamado amarração estática. Por que ele é amarração estática? Porque eu decido a ligação entre a chamada e a execução na hora da compilação. Isso é bem rápido. Na hora da execução, isso fica muito rápido. Porque simplesmente na hora da execução, ele vai lá, chama, volta, chama, volta, chama, volta, chama, volta. Beleza. Isso é excelente. E é por isso que o C, de fábrica, ele faz amarração estática. Certo? Bom. Porém, com a orientação a objeto, passamos a ter um problema. Qual é o problema? O problema é o seguinte. Vamos lá. Vamos pensar naquele caso da pessoa. Certo? Então, a pessoa... Deixa eu tirar esse cara daqui. Sai daqui. Bom. A pessoa tem alguém que tem o método getNome. Certo? E tem Melissa, que tem o método getNome. Eu estou fazendo uma sobrecarga, concorda? Tudo bem. Aí o compilador foi lá e compilou. Boa. Ele veio aqui e criou um binário. Né? Para este primeiro getNome, certo? E criou um segundo binário para esse segundo getNome. Opa, beleza. Tá. Porém, eu disse para vocês que eu posso fazer o seguinte. Eu posso declarar uma variável como sendo alguém. Não é isso? Vamos chamar essa variável de X. E eu posso alternativamente ou fazer opção A, new, alguém, não é isso? Opção B, new, Melissa. Não são as duas opções? Eu não posso instanciar em qualquer uma das duas? Sim. Agora pense o seguinte comigo. Eu sou o compilador e tenho uma chamada x.getNome. Certo? Eu estou em tempo de compilação. Estou compilando o negócio. Compilando lá. Eu sou o compilador. Aí eu achei essa instrução.
certo? Qual dos dois eu ligo a chamada? Então a pergunta é: eu ligo para este ou eu ligo para este? Para quem eu ligo? Depende de quem eu instanciei. O problema é que se você acha que o compilador, neste momento, tem como saber quem foi instanciado? Compilador. Eu não estou executando. Você acha que o compilador tem como saber quem foi instanciado? Tem? Pode ser instanciado por outro programa. A instanciação pode estar dentro de um if. A gente não botou dentro do if? O cara não decide na hora da execução? Como é que o compilador vai saber qual foi o que você escolheu antes de executar o programa? É impossível saber em tempo de compilação em quem foi instanciado. É impossível. Certo? Então o compilador não tem como decidir em tempo de compilação quem vai ser chamado. Não tem como saber. É impossível. Certo? Bom, o que acontece é o seguinte. Aí você decide. Se você faz uma amarração estática, tá? Se você decidiu por uma amarração estática, cadê, ó? Eu nunca sei qual desses é o... É esse? Sei lá. Se você decidiu por uma amarração estática, o compilador vai decidir na hora da compilação. É isso que você está fazendo, certo? Como ele não tem quem sabe como saber em quem você instanciou, porque não dá, certo? Ele decide pelo tipo da variável que você declarou, certo? Então é o seguinte, se eu declarei a variável como alguém, tá? Então ele vai sempre chamar os métodos, ele amarra na hora da compilação ao getNome de cima. Ele na hora da compilação amarrou. Então, não importa em quem você instanciou, ele sempre vai chamar os métodos de alguém. Não importa. Isso é amarração estática. Certo? E o que é uma amarração dinâmica? Amarração dinâmica é também conhecida como late binding, ou amarração tardia. O que é amarração tardia? Na hora da compilação, ele não resolve. Ele não resolve. Certo? Ele cria uma tabelinha, que a gente vai ver depois, chamada VTable. Ele cria uma tabelinha de opções, certo? Na hora da execução, ele pega a tabelinha e diz, você é instância de quem? Na hora da execução, certo? Ah, eu sou instância de Melissa. Ah, então, peraí. Então, tabelinha, ah, aí o método é esse aqui. Aí vem pra cá. Então, ele faz um negócio indireto, certo? Na execução. Então, na compilação, ele não resolve, certo? Então, isso significa o seguinte. É assim, ó. No static, tá? Então, esse é o static. O que ele faz no static? Ele escolhe sempre o mesmo. Tá? Então, esse aqui é o static. Ele escolhe sempre o mesmo. Tá? No dynamic, o que ele faz? No dynamic, ele vai criar uma tabela que a gente vai chamar de VTable, dizendo alguém está aqui, certo? Melissa está aqui. E essa tabela vai acompanhar o objeto, certo? Aí na hora da execução, quando ele der getNome, ele pergunta para o X, quem é você? Ah, eu sou Melissa. Aí chama para cá. Quem é você? Ah, não, eu sou alguém. Aí chama para cá. Tá? Qual dos dois vocês acham que é mais coerente?
coerente com o que você quer fazer. Qual dos dois é mais coerente? Hã? O segundo? Hã? Qual é teu nome mesmo? Gabriel. Qual dos dois você acha que é mais coerente? Por quê? Exatamente. Se eu estou instanciando Melissa, eu estou supondo que as coisas que eu vou fazer são de Melissa, certo? É por isso que o Java e todas as linguagens modernas não têm static binding. Não tem como mostrar para vocês o static. Só tem dynamic. Nenhuma linguagem moderna tem static. Tá? Todas as modernas, Python, JavaScript, Java, eu acho que até o C Sharp, eu não sei se o C Sharp, não sei, o C Sharp eu não sei. Só tem dynamic binding. Tá? Não tem static binding. Não tem. Porque static binding não faz sentido. Certo? Agora, por que o C++ tem static binding? Vamos ver quem é o gênio que vai me responder essa. Porque foi derivado do C, mas eles podiam, na orientação ao objeto, ter feito uma exceção. E, na verdade, tem. Tem como você fazer dynamic no C, eu vou mostrar. Mas eu estou perguntando o seguinte, tem como fazer dynamic? Tem. Mas por que existe a possibilidade de fazer static? Hã? É mais rápido. Performance. É isso. O static binding, ele é mais rápido. Por quê? Porque o static binding, ele decide. Na hora ele deve estar, pô, vai pra lá. Um dynamic, e ele tem que fazer isso toda vez que você chama o método. Isso é lento. Cara, programa que fica chamando muito método, isso torna a coisa mais lenta. Então, dynamic binding é lento. Certo? É lento. Tá? É por isso que o C ainda guarda as coisas do passado. Certo? Bom, como eu faço o C fazer dynamic binding? Foi o que a gente fez por acidente. Certo? Bom, deixa eu mostrar aquele exemplo que está rodando de pessoa. Tá? Então vamos entender esse programa aqui. Por que quando eu chamei, eu instanciei aqui, ó. Foi nesse aqui? Não. Ah, por que que no de baixo os três saíram como alguém? Certo? Porque ele fez static binding, certo? Pelo tipo da variável. Então ele sempre chamou o get nome de alguém, né? Quando eu dei play aqui, no segundo caso, ele fez o static binding. Ah, não, peraí. É que ele está como default de baixo. Deixa eu botar o de cima como default. Pronto. Note, no de baixo ele sempre chamou o método de alguém, porque ele fez static binding, certo? Bom, como é que eu faço C fazer dynamic binding? Presta atenção. Eu vou pegar a superclasse, que é alguém, certo? E no método getName, eu vou colocar um virtual, certo? O que que esse virtual está me dizendo? Esse virtual está me dizendo que é para o C fazer dynamic binding. Ou seja, na hora que ele for compilar o código, ele não resolva isso na hora da compilação. Ele adie para resolver na execução. E por que que eu faço isso no método de cima? Tá certo? Porque faz sentido, concorda? É dali para baixo que eu tenho que resolver isso. Tá? Então eu coloquei o virtual. Dali para baixo, não importa o que eu faço, todo mundo vai ser dynamic. Porque não dá para ser meio static, meio dynamic. Mesmo que você não escreva nos de baixo, todo mundo passa a ser dynamic. Ok? Então, agora, se eu recompilar o código e executar, ele vai funcionar como no Java. Porque ele fez o dynamic binding. Ele decidiu na hora da execução. Certo? Beleza? Bom, isso permite fazer uma coisa que é sensacional em termos de código. Então preste atenção. Isso é o bonito. Essa é a parte tchananã do design, certo? O tchananã do design
É você pensar nesse cara, e é isso que eu queria que vocês tentassem fazer no trabalho de vocês. Esse cara genericamente. Então, esse pterodáctilo, e eu digo assim, eu quero criar um conjunto de métodos nesse cara que seria aplicável a todos os herdeiros, mas que ele se comporta diferente para cada herdeiro. É esse que é o negócio do polimorfismo. Então, pense o método desse pterodáctilo como sendo berrar. Tá. Aí tem o berrar da superclasse, que é esse aqui. Tipo, em alguns casos, e eu vou mostrar isso na próxima, porque ele é só uma abstração do berrar. E aí, quando você instancia nesse, ele vira... Mas continua sendo o método berrar. Quando você instancia nesse, ele vira... Mas continua sendo berrar. Por que isso é importante? Porque você mantém o mesmo método e muda só o funcionamento em tempo de execução. É como se eu tivesse vários micro-ondas. Todos têm o botão Start. Todos têm o mesmo botão. Eu não preciso pensar no botão. A interface é a mesma. Então eu abstraí a funcionalidade no botão. A implementação é que muda. Mas o usuário não precisa saber a implementação. É aquele desenho de play. Ah, é play aqui, eu sei. Eu apertei o botão, funcionou. Apertei o botão, funcionou. Apertei o botão, funcionou. Pode ser que cada micro-ondas tenha uma tecnologia completamente diferente. Pode ser que o primeiro é uma chave lá que liga, que não chega, o outro vai por outro caminho. Não importa. O botão é play. Então, o polimorfismo, a ideia é essa. Eu faço a mesma interface, a mesma cara. Certo? Eu penso genericamente. Eu penso nesse cara aqui, que é abstrato. E desenho toda a funcionalidade aqui em cima. E aí, depois eu desço e começo a criar funcionalidades específicas para cada instância. Um exemplo disso, a gente vai ver aqui agora. No próprio exemplo do Bastião. Certo? Por exemplo... Então, se a gente pegar aquele exemplo do tempo agora, eu consigo pegar esse tempo aqui agora e imaginar o seguinte. Uma classe data abstrata, genérica. E essa classe data... Não, data não. Opa. Ainda bem que tinha alguém. Alguém que não estava na proteção de tela. Uma classe tempo abstrata, certo? E eu vou pedir duas coisas nessa classe tempo. Uma coisa chamada quantidade de tempo, que vai ser um número inteiro. Eu vou transformar o meu tempo em segundos. Então, tudo que for quantidade, ele vai me retornar em segundos o que é aquele tempo. E toString, que é o método que vai fazer eu imprimir o tempo que eu quiser no formato dele. Bom, então eu estou pensando o tempo de forma abstrata. Se for uma data... e data herdeira de tempo, eu vou fazer o seguinte, para o método quantidade, para transformar uma data em segundos, eu vou ter que pegar o dia e multiplicar por 86.400 segundos, que é o que tem um dia, o mês por isso aqui, que é o que tem um mês, e o ano por isso aqui. Então eu vou pegar a minha data e transformar em segundos, certo? E o toString vai desenhar a data na forma de data, vai retornar a data na forma de data. O mesmo tempo que é esse cara genérico, certo? Então note, do ponto de vista do design, eu estou pensando no tempo, deu uma zica aqui, né? Do ponto de vista do design, eu estou pensando no tempo assim, quantidade to string é uma coisa genérica, e eu especializo aqui embaixo, certo? Então, eu estou pensando desse jeito e eu consigo. Agora, vamos pensar o horário. O horário, eu consigo olhar lá embaixo e ver que a quantidade eu calculo em segundos também e uma hora eu imprimo na forma de hora. Então, o programa que vai eu chamar esses dois, esse tempo 1A, por exemplo, ele pode pedir para você digitar o tipo de objeto que você quer, você escolhe. Eu quero hora, quer minuto, quer segundo. Certo? E imprimir, digitar os valores e construir. E aí ele chama um método chamado dados tempo. O método dados tempo, isso é a beleza. Presta atenção no polimorfismo agora. O método dados tempo não sabe se isso é uma data ou se isso é um horário. Ele não sabe.
ele sabe que é um objeto-tempo, certo? Por ser um objeto-tempo, ele consegue transformar em toString. Por ser um objeto-tempo, ele consegue pedir a quantidade, tá? Então, se eu der um play aqui agora, você pode botar, eu quero, deixa eu me lembrar como é que escreve aqui, é tempo, data ou horário. Aí você pode dizer assim, cadê? Droga. Cadê a janelinha dele? Sumiu? Tá aqui. Vamos colocar aqui. Eu quero data. Aí eu boto 27 é o dia, do 3 é o mês, 2015 é o ano. Aí ele, bom, eu acho que ele estourou o long aqui, tá? Aí virou negativo, né? Mas é que ele estourou a precisão. Mas ele mostra no formato string certo e mostra em segundo certo. Por outro lado, se eu tivesse rodado e colocasse horário, 10 horas, 15 minutos, 20 segundos. Ele imprimiria corretamente o horário e mostraria em segundos. Note que o método dados tempo, esse método, ele recebe o tempo e não conhece as instâncias específicas. Ele explora o polimorfismo. Quando ele chama toString, ele sabe que cada objeto vai responder toString da sua forma. Quando ele chama horário, ele sabe que quantidade, ele sabe que cada objeto vai responder da sua forma. Então você desenha, é como se o tempo fosse esse cara genérico que eu penso só genericamente nas funcionalidades. E esses caras de baixo implementam as especificidades de acordo com a instância que ele é. Todo mundo entendeu isso? Beleza? Tranquilão? Então ótimo, gente. Seria legal se vocês usassem esse tipo de recurso no trabalho. A gente se vê na próxima aula. Não se esqueçam de entregar, colocar o RA e o nome.